Olá, amigos internautas, seja bem-vindo ao canal. Eu sou o Leno e o assunto agora é as imagens dramáticas desse cavalo que ficou 4 dias em cima de um telhado. Imaginam o pessoal do resgate, que ele ficou 4 dias, né? Pode ser que ficou mais. Há 4 dias eles observaram esse cavalo em cima desse telhado se equilibrando. Ele não podia se mexer, não podia tomar água, senão ele acabava morrendo, se afogando. Então foi horas e dias dramático aí. Mobilizou o corpo de bombeiro aí de São Paulo, que fez o resgate, mas o Brasil inteiro estava acompanhando. Mas foi uma cena difícil, cena de filme, e parabéns ao corpo de bombeiros de São Paulo aí, que fez um excelente trabalho. E eu vou rodar as imagens aqui, as imagens são do Globo News da Globo, os créditos a eles. E é isso aí, força ao Rio Grande do Sul, vamos apoiar, vamos doar, vamos ajudar o que você puder doar. E tem o site aqui do lado, né? paraquemdoar.com.br. É isso aí, sem enrolações, vamos para o vídeo. A quantidade de homens do Corpo de Bombeiros para segurar esse cavalo. Grande porte, peso alto, num ponto de completo alagamento e com as estratégias possíveis em análise ainda para segurá-lo. Por quê? O cavalo, por mais que seja um cavalo calmo, digamos assim, numa situação dessa, naturalmente, por instinto, ele reage. Então você vê ali até um dos bombeiros segurando a cabeça do cavalo, já passou por ele ali, né, uma corda para segurar, e também não tem nenhum acidente relacionado ao próprio animal e aos próprios resgatistas, né? É uma tarefa das mais complexas, exatamente, é uma tarefa das mais complexas, por todas essas questões que eu estou falando aqui para vocês. Tem também uma informação aqui de veterinários sobre a avaliação que eles estão fazendo agora dos bombeiros em relação à possibilidade de um anestésico. Se vai ser usado, qual a dose, para durar qual tempo. E aí agora estão tentando fazer o cavalo descer. Olha aí, gente, vocês acompanhando ao vivo aqui no Conexão. Já colocaram ali, deitaram o cavalo, que está extremamente exausto. Conseguiram, gente, deitaram o cavalo e ele deitado ali, contido com todo o cuidado e o primor de um trabalho nobre e irreparável do Corpo de Bombeiros. Deitaram o cavalo de lado ali, começou pelas costas, virou de lado e o cavalo está nesse bote, nessa embarcação do Corpo de Bombeiros. Finalmente, 24 horas depois daquela imagem que comoveu o Brasil e que você viu aqui no Conexão, o Corpo de Bombeiros consegue fazer o resgate do cavalo. Essas são imagens ao vivo do Globocop, lá de Canoas, e toda a mobilização, o trabalho esforçado, dedicado, trabalho físico, inclusive, né, gente? Muitos homens para conseguir conter com cuidado, com saúde, esse cavalo. E a gente consegue ver esse resgate emocionante de uma situação que imobilizou o Brasil. O cavalo está exausto, completamente exausto dessa operação, porque estava se equilibrando. Olha só, até os bombeiros ali, para se equilibrar, tem uma certa dificuldade ali, porque é um lugar muito escorregadio. E a gente vê então esse trabalho, estão retirando algumas cordas ali da pata do cavalo, que era tudo uma contenção para fazer, para fazê-lo deitar com toda o cuidado, a segurança necessárias, né? Gente, tirar um cavalo de que deve ter pelo menos uns 450 quilos, segundo veterinários que acompanharam essa imagem, avaliaram aqui pra gente no Conexão, tirar um cavalo do teto de um telhado de amianto, numa situação de completo alagamento, com pouco espaço, um animal tão grande, é uma das tarefas mais difíceis e complexas. E tá aí, a gente realmente sempre tem que confiar e aplaudir o trabalho técnico. Todo mundo achava que deveria haver uma forma, né, de tirar o cavalo içado, por meio aéreo, né, por imaginar o peso do cavalo. Mas o Corpo de Bombeiros sabe o que fazer, entende de resgate, inclusive em situações altamente complexas e específicas como essa, e consegue tirá-lo deitado. Eu imagino que ele esteja com algum nível de sedação. Ele está sedado, com certeza sedado, porque senão ele já estaria movimentando mexendo, ali nesse momento ali. Eles sedaram o cavalo para ele começar a ter condições de deitá-lo,
E quando ele ficou totalmente sedado, eles colocaram ele no barco. E aí é interessante o seguinte, num cavalo tá, num barco tá o cavalo e quatro resgatistas, e aí no outro bote, que vai ser o que vai guiar, outros quatro resgatistas nessa embarcação que tem um motor para poder ter tração e puxar o cavalo, concluindo esse resgate que foi, gente, uma das notícias mais esperadas dessa cobertura. E a gente tem agora informações do Vitor Rosa, que está no Globo. É um alívio essa imagem, a gente poder acompanhar ao vivo o resgate desse cavalo que já ganhou até nome. Caramelo, ele vem sendo chamado nas redes sociais. Ontem, vou trazer um bastidor aqui do Globocop, quando a gente estava sobrevoando essa região com o nosso piloto Igor Cross, o nosso cinegrafista Charles Júnior, a gente viu aqui de cima, eu tava passando e eu consegui ver o cavalo, e eu ainda falei para os guris, é um cavalo mesmo? Porque eu achei que era um outro bicho, eu não imaginava que um cavalo estaria no telhado de uma casa. E ainda bem a gente conseguiu mostrar as imagens ao vivo e neste momento eles estão sendo socorridos. Aqui do alto do Globocop eu consigo perceber que uma casa da frente está sendo usada, uma laje, como uma base dessa operação, um centro dessa operação. E tem 5 barcos trabalhando nesse resgate. Daqui de cima eu consigo perceber também que são vários os socorristas que estão trabalhando e que estão fazendo esse resgate desse cavalo. A água baixou bastante nessa região. A gente fala ao vivo agora aqui do bairro Matias Velho, em Canoas. A água baixou bastante, mas ainda muito longe de ser o suficiente para que os socorristas deem pé ou então que o cavalo pudesse ir de pé. Fora isso, o visual nos indica que esse cavalo está exausto. É um cavalo que já está magro e que agora foi colocado sobre os botes de um dos bombeiros para conseguir ser levado. Tem também uma bolsa de soro, pelo que a gente consegue perceber aqui, junto ao bote que está sendo levado. Essa é uma comemoração, inclusive, muito efusiva. A gente percebe que as pessoas que ficaram agora na laje estavam batendo palma, faceiras. Para nós também é um alívio ver esse cavalo sendo resgatado, porque ontem, quando a gente passou aqui, a gente pôde perceber o bicho ali encurralado pela água e, nesse momento, ele sendo levado para resgate, para um local onde ele vai poder receber alimentação, água, todo o tratamento devido. E é um dos símbolos da gente aí desse triste momento que a gente vive aqui no Rio Grande do Sul. Mas ainda bem, o cavalo foi socorrido e está sendo levado agora a salvo aqui dessa região de Canoas, do bairro Matias Velho. Eu volto com vocês no estúdio. Impressionante a imagem também, tudo que você disse pra gente. A gente conseguia acompanhar do início ao fim, né? A angústia que a gente mostrou ontem mobilizou o país inteiro, porque de fato o cavalo estava numa situação impossível se não fosse a ajuda dos bombeiros. A gente vê aí, ao vivo, aqui no Conexão, as imagens aéreas, né, de toda essa operação de resgate que mobilizou pelo menos 8 bombeiros no local, mas a gente sabe que mobilizou uma série de outros militares, porque o Flávio Fachel, nosso repórter, apresentador da TV Globo, estava lá na base aérea de Canoas mostrando toda a preparação. Nessa outra embarcação ali, um pouco ali no alto da imagem de vocês, tem os militares que participaram de toda a organização dessa operação. Exatamente como o Fachel antecipou, já acompanhando ao vivo o trabalho deles, eles preferiram chegar, ver a situação do cavalo, fazer uma sedação de acordo com o tempo desse trajeto, que você está acompanhando ao vivo aqui na Globo News, e fazer esse transporte de barco, que para nós leigos, para muita gente que estava ansiosa por esse resgate, ninguém imaginava que seria possível, pelo peso do animal. Mas está aí o trabalho do Corpo de Bombeiros, o trabalho de militares do Exército, de toda essa força-tarefa que foi montada para o resgate de um animal de grande porte, que estava em extremo sofrimento, se equilibrando num telhado de amianto escorregadio, na pontinha desse telhado, e que não teria menor chance não fosse o trabalho comprometido, profissional e preciso do Corpo de Bombeiros e dos militares envolvidos nessa operação. Porque aí a gente tem trabalho de resgate, trabalho veterinário, trabalho de logística, trabalho de planejamento e também toda essa questão de compromisso, né, com o resgate de todos que estão nessa situação, sejam humanos, sejam pets, sejam animais de grande porte como o cavalo. Dá para ver ali, gente, que ele está, eu imagino que seja um soro ou alguma medicação que já está sendo dada ao cavalo, né? Aqui no centro do bote já tem então um dos bombeiros com a mão no alto,
justamente segurando o que é ou uma medicação ou um soro, né? Até a possibilidade de ser um soro para o cavalo que devia estar completamente desidratado. Passou muito tempo com fome, não podia tomar água completamente suja, não podia nem chegar perto da água, né? Porque senão ele escorregaria e não teria a menor chance de sobreviver. Esse resgate é um dos mais emocionantes pela complexidade do que a gente tem acompanhado, porque o nosso repórter também acompanhou no Globocop desde ontem, e pelo tamanho também dessa operação. Eu convidei, já temos aqui o capitão Augusto Moscardini, que é da Polícia Militar aqui do Distrito Federal, e ele que é veterinário da PM aqui do DF e entende completamente de situações como essa. Vou pedir também o auxílio, então, do capitão e já agradecendo ao vivo pela participação. Muito bom dia, capitão. Queria que você explicasse um pouco mais do que a gente viu ao vivo dessa operação nobre e complexa que, felizmente, terminou com o resgate do cavalo. Bom dia. Bom dia. Como você falou, né, um trabalho bastante complexo, com uma situação especial. Por enquanto... A reconectar essa ligação com o capitão Moscardini, eu falei com ele bastante antes dessa chamada ao vivo do capitão da PM, porque ele é veterinário. Ele, inclusive, até tinha me mandado algumas fotos do que seria uma tentativa de içamento, mas também já tinha alertado, olha, as equipes no local é que vão saber melhor se e qual é a forma de resgate, que é o que a gente viu aqui. O que ele tinha me dito antes, que eu vou contar para vocês, enquanto a gente não consegue reconectar, e já ele vai estar aqui. Ele falou que o animal, ele se encontrava ali numa situação muito diferente do que ele próprio, né, um cavalo, está acostumado, e principalmente do que equipes estão acostumadas. Porque apesar de todo o profissionalismo, né, do Corpo de Bombeiros, não é uma operação usual. Não é uma operação corriqueira, nem mesmo para equipes de resgate que trabalham arduamente em situações muito complicadas. O capitão também tinha explicado o seguinte, que como veterinário, uma das grandes coisas que você tem que olhar é qual é o tamanho do fármaco, ou seja, do remédio que você vai usar num cavalo desse, ou seja, a dose e por quanto tempo ela vai durar. E aí, essa anestesia, ela é calculada de acordo com o tempo dessa operação de resgate. Gente, olha o tamanho da operação, são pelo menos 7 embarcações. E agora eu vou retomar o contato com o capitão Moscardini, da PM aqui do Distrito Federal, que também é veterinário, e vai nos falar. Capitão, conta um pouco mais, tecnicamente, sobre esse resgate pra gente, por favor, você que tem especialidade nisso. Bom dia. Oi, bom dia a todos. Certamente uma operação bastante complexa, né? Os profissionais que estão lá tiveram um tempo pequeno, né, para avaliação do estado físico desse animal, avaliação do tempo que vai durar do local que ele se encontrava preso, né, até a terra firme, o local de destino. Então, é realmente uma operação bastante complexa. Tudo isso precisa ser pesado e foi avaliado pelo profissional aí até agora, né? A gente está vendo as imagens do sucesso, por enquanto, da operação. Certamente ele fez avaliação do peso do animal ali dentro das condições em que tinha, né? E principalmente a opção pelo fato de anestesiar o animal ou não. Pelo que a gente viu aí, o animal foi sedado previamente, possivelmente foi sedado. Em seguida ele foi anestesiado para ficar como se estivesse dormindo mesmo, para ser colocado na embarcação. E a gente fala que é uma operação complexa porque mesmo na hora de sedar ali, na hora de anestesiar, esse animal tem uma movimentação, ainda que pequena. E a gente observou que o espaço que ele estava lá é bastante restrito, né? Mas deu tudo certo, e pelo menos nesse início aí, né, conseguiram colocar. O animal foi bastante cooperativo também. A avaliação do temperamento do animal, que possivelmente os profissionais aí não tinham, não sabiam, tinham informações, poucas informações, né? Então, nesse tempo pequeno, ele teve que avaliar isso aí. Mesmo que seja um animal manso, um animal domado, na hora de se realizar a anestesia ou essa tranquilização inicial, na hora de chegar mais pessoas, pela própria situação que o animal se encontrava, né, ele pode ter algum tipo de reação brusca, que coloca em xeque, às vezes, a integridade das pessoas que estão ali. Mas um trabalho muito nobre, está sendo muito bem feito, né?
e os profissionais que estão acompanhando aí, por enquanto um sucesso na operação. Capitão, aqui é Leilani, vou pedir que o senhor, desculpa lhe interromper, vou pedir que o senhor fique com a gente mais um pouquinho, mas ouvir o nosso repórter Vitor Rosa, que está no Globocop, porque ele tem informação. Esse cavalo caramelo, a gente teve um final feliz, a gente acompanhou, ele estava pelo menos 24 horas ali nesse sofrimento, mas existem outros animais ainda em sofrimento, né, Vitor? Leilani, e assim a gente consegue ter uma noção, e agradecer ao capitão pela compreensão, da dimensão desse resgate a partir, inclusive, do caminho que está sendo feito agora pelos socorristas, pelas pessoas que conseguiram tirar o cavalo de cima do telhado. Bem pertinho de onde está passando a equipe de resgate, você vai ver agora na sua imagem o que a gente acredita que de cima de ser uma vaca, algum outro animal que não resistiu a enchente acabou falecendo. Um animal muito grande, parece um gato, que está ali. Inclusive, os socorristas passaram bem na frente desse outro bicho. Então, o tamanho da importância do resgate desse cavalo, o próprio caminho que está sendo feito para retirar ele agora dessa região mais profunda do bairro Matias Velho, já indica. Porque pelo caminho tem outros animais. Aqui de cima, eu consigo perceber ainda que em cima dos telhados das casas são contáveis os cães que aguardam por resgate. A gente viu ontem que muitos desses cães não querem ser resgatados, estão lá, mesmo abaixo d'água, mesmo que a sua casa tenha sido toda tomada pela água, seguem naquele local, fazendo a proteção da sua residência, do local que entende como o seu canto de terra no mundo. E por isso ainda é necessário um trabalho muito intenso dessas equipes para conseguir salvar esses outros animais que ainda esperam por resgate aqui na região de Canoas. Neste exato momento, na imagem do Globocop, o trecho que os socorristas vão conseguir fazer para sair de dentro do bairro Matias Velho. Daqui até a terra firme, porque infelizmente terra firme se tornou só a região da BR-116, são cerca de 6 quilômetros, pelo que a gente conseguiu calcular ontem. E agora, as equipes de resgate estão pegando uma rua. A rua que antes tinha um dique, esse que foi ultrapassado pela água, pela quantidade de água. E nessa rua, que formou tipo um canal, estão indo até a região mais seca agora do bairro Matias Velho. São imagens que, no caminho mesmo, vão dando a dimensão da tragédia e da própria necessidade desse resgate, desse cavalo, das imagens que rodaram o Brasil e o mundo. Volto com você, Leilani. Ô, Vitor, esse trajeto é realmente muito impressionante, porque a gente está vendo aí, já tem pelo menos uns 15 minutos que eles botaram o cavalo dentro do bote e que eles estão atravessando só água. Leilani. E tentando achar um lugar seco, fala, Miriam. Leilani, o cavalo é um animal muito frágil, apesar desse tamanho todo, né? E ele sempre foi presa, ele nunca foi predador, por isso que ele é tão assustado. O fato dele ter sido, dele não ter reagido, além da fraqueza dele, provavelmente usaram técnicas de doma racional, porque vão falando com o cavalo e ele vai se aquietando, né? Eu acho que provavelmente fizeram isso. Ele, infelizmente, ainda corre riscos, porque ele passou muito tempo, desidratou muito, eles têm que levar imediatamente para um lugar, ele tem que ser tratado de uma outra forma, talvez não tenha que ficar tanto tempo deitado, acho que a gente tem que verificar isso com o veterinário. Mas os cavalos, eles têm essa fragilidade, então, depois de levar para terra firme, é preciso imediatamente uma equipe de veterinários para saber como lidar. É isso que eu quero ouvir do capitão Augusto Moscardini, que está com a gente, que é veterinário da Polícia Militar do Distrito Federal. Capitão Moscardini, o que o senhor pode dizer, mesmo à distância, mesmo só pela imagem? Duas situações. Primeiro, um animal que ficou 24 horas, pelo menos, né? 24 horas desde que a gente acompanhou a primeira imagem. Naquela situação de desequilíbrio, de imobilidade, tendo que estar apoiado nas próprias patas sem ter nenhuma opção de movimento. Que tipo de lesão ele pode sofrer e que tipo de riscos ele ainda corre? É perfeito, uma observação bastante importante, né? E aí certamente contou a paciência e a experiência da pessoa que estava acompanhando
Apesar de serem animais que parecem rústicos e resistentes, os cavalos são bastante sensíveis a essa mudança de rotina e até o decúbito prolongado, o tempo que ele passa deitado, né? Então, de fato, ainda existe algum risco, esses 15 minutos ainda é um tempo razoável, mas a experiência do profissional que está acompanhando aí para medir esse tempo de transporte dos dois locais, para escolher a droga adequada, eu acredito que ele esteja com... também prevendo que possa ter algum tipo de contratempo nesse trajeto, né? E a gente observa que ele está fazendo mais alguns medicamentos para deixar esse animal o mais imóvel possível aí durante o transporte e minimizar, né, esse risco de acidente. Certamente, quando chegar ao local de destino, esse animal vai demorar um tempo ainda para se recuperar, né? E vai ser avaliado pelo veterinário lá o tipo de lesão que pode ter, o tempo que o cavalo permanece, esse animal deve ter por volta de 450, 500 quilos, né? Então é um animal que não pode ficar muito tempo deitado, tem uma série de complicações que permanecer muito tempo deitado, principalmente do mesmo lado, mas isso vai ser avaliado pelo profissional que vai estar lá acompanhando, né? Mas pode ter esse risco. E a gente não sabe também o estado físico do animal que quando ele estava lá, quantos dias realmente passou sem alimentação, se ele conseguiu se hidratar mesmo com aquela água ali, com a água suja, né? Então isso vai ser avaliado no local do destino. Agora, Capitão Moscardini, numa das imagens que a gente mostrou ao vivo, tinha ali o que parecia ser um soro sendo dado ao cavalo, alguma medicação, mas me parecia muito o soro. Numa situação como essa, de muito desgaste para o animal, que tipo de primeiros socorros ou primeiros acessos ali de medicação que o animal tem que receber? Seria mesmo um soro? E lembrando que à esquerda da tela a gente tem imagem... Então tá aí o resgate do cavalo Caramelo, como foi chamado. Foi muito dramático, ficou 4 dias em cima de um telhado, mas conseguiu sobreviver. O Corpo de Bombeiros de São Paulo está de parabéns, fizeram uma sedação, ali conseguiram acalmar o cavalo e deu tudo certo. E isso vai ficar para a história dessa enchente do Rio Grande do Sul. Tem muitas histórias, muitos fatos que mexeu com o brasileiro. Essas imagens rodou o mundo e vai ficar para a história do povo brasileiro, povo gaúcho que acompanhou, que vai ser o marco da enchente aí do Rio Grande do Sul.